Aviso. Este vídeo contém linguagem imprópria e inadequada para crianças. Por favor, não o vejas sem autorização dos teus pais. Bem, é assim a minha história. Bem, tu nem me dizes olá, nem estás fixe, tia, então como é que é? É logo tipo, então a minha história? Tipo, pronto. Sim, conta lá, homem, vá, diz lá. Bem, é assim. No início do estado letivo, não é? Sim, sim. Quer dizer, eu já namorava com uma rapariga desde o verão, do início. Ok. E ela estava na minha escola, que eu comecei a andar no início do ano letivo. Estás a ver? E agora em janeiro mudei de escola para outra cidade. Sim. Ok. E comecei a andar com outra rapariga nessa escola, estás a ver? Ok. E comecei a me envolver também com ela. Não curtimos nem nada ainda, mas começamos a falar bem. Mas tens namorada ainda? Sim. Então cuidado com isso. Sim, continua. Pois, sim. Comecei a falar com ela e tal. E ela ontem mandou uma mensagem a dizer: amanhã precisamos de falar depois das aulas. E não sei o quê. E eu disse: tá bem. Então hoje, isto foi hoje que aconteceu. Depois das aulas, ele chegou ao pé de mim e disse que estava a gostar de mim. E fiquei sem reação, estás a ver? Porque tenho namorado e não sabia responder. Yeah, sim. E agora eu não sei se. Não sei o que é que fosse. Tipo, porque eu gosto da minha namorada, mas já não estou a sentir tanto o que sentia por ela no início do verão, estás a ver? Ok. Eu estou a começar a sentir mais pela rapariga que anda na minha escola agora. Então, meu caro amigo, era isso que eu te ia perguntar exatamente, estás a ver? Que era, para onde é que tu estavas a ter mais tendência? Bem, é para esta, tu estás mais estás inclinado mais para esta miúda que te disse hoje que gostava de ti, certo? Sim, sim. Pronto, então o que tu vais fazer, e é que a cena correta a fazer é, para já vais já falar com a tua namorada. Tipo, que é para evitares que essa merda, tipo, se prolongue. E tu acabas por trair a tua namorada. Estás a ver? Porque tu não queres que isso aconteça. Pronto. Portanto, se tu estás com essa cena... E isto nem sequer é daqueles casos de tu é que começaste a gostar da outra miúda. Porque começaste, estás-me a dizer que sim, mas tipo ainda não lhe disseste. Percebes? Pois portanto, tipo, é o caso dela já te ter dito que gosta de ti. Portanto, tu não... Pá, tecnicamente, isto é só para tu te sentires melhor, tu não vais perder nada, honestamente. Quer dizer, podes perder a cena de teres uma miúda que gosta de ti e que tu sabes que resulta, para teres uma miúda que tu ainda não sabes se vai resultar ou não. Mas se tu já estás mais inclinado para a outra, meu, pá, vais falar com a miúda, vais falar com a tua namorada, vais acabar as merdas, tipo, vais-lhe explicar a situação, tens que ser homenzinho nesta merda, e depois, pronto, e depois com a outra, pá, sei lá, também explicas que tinhas namorada e que decidiste, tipo, acabar porque também estavas mais inclinado para ela, e pronto, e vais vendo no que é que dá. Pronto. Que é, man, é a cena, que tu, é a cena de homem a fazer. É seres honesto, sinceramente. Porque se tu não és honesto agora, tipo, a outra também vai ficar desconfiada. Vão ficar todas desconfiadas, puto. Vai ser uma merda para ti. Portanto, mais vale seres, tipo, homenzinho e falares com a miúda. Pá, não vai ser fácil porque a gaja não vai ficar bem. Estás a ver? A tua namorada não vai ficar bem, mano. Portanto, eu percebo. Vai ser fodido. Mas é isso, mano. É porque tenho gostado mais da outra, também pelo tempo que tenho passado por ela. É normal, mano. É perfeitamente normal, mano. Tipo, e é isso que tu vais explicar à tua namorada, meu. Lady Blue, como é que estás, miúda? É isso que vais explicar à tua namorada, mano. É normalíssimo, tipo, tu foste para outra cidade, é normal, mano. Essas merdas acontecem, mano. Tipo, acontece, é normal. Pronto, e agora vais ter que explicar isso à tua namorada, mano. E olha, tipo, e vais-lhe dizer já, e vais mesmo dizer-lhe, olha, eu decidi dizer-te, contar-te, e quero mesmo acabar as coisas, porque não achei que era justo para ti isto estar a acontecer. Tipo, nas tuas costas, basicamente. É isso que tu vais dizer, mano. Pronto, e a miúda vai ficar fodida, vai ficar triste e o caralho. Mas, mano, ela depois, mais tarde, tipo, não te vai ficar a odiar, estás a ver? Porque tu, ao menos soube que tu tomaste uma atitude correta. Percebes? Tipo, foste falar com ela. Pronto, é isso, meu. É isso. Está lá. Olha, obrigado. Na boa, mano. Na boa. Pá, e é isto que tens de fazer, mano. Não comeces com dúvidas, ok? Tipo, porque senão isso vai dar merda. Se continuas a prolongar a situação, tipo, vais-te envolver com a outra e tipo, vai dar merda, mano. Pois é muito pior. Portanto, corta já o mal pela raiz. Ok? Pronto. É o meu conselho para ti, meu caro. Não tenho assim muita coisa para te dizer. É isto. Obrigado, pá. Ora é essa, mano. Ora é essa. Dispõe. E depois vai-me dando updates. Tipo, sobre a situação com a outra. Mas não, isto foi o que hoje identifiquei-te numa história a ver-te na sala de aula. Ah, sim, eu vi essa cena, vi. Não te disse nada, mas vi. Vi sim, senhor. Tá bem, meu. Boa cena. Mas está lá, meu puto. Vá, Martim, grande abraço, meu. Porta-te bem, meu. Um abraço, puto. Tchau, meu. Fica bem. Tchau. Pronto. Engraçado.
Pá, ainda bem que ele decidiu vir falar comigo hoje, porque eu sinto que isto ia dar mais merda. Estou bem, e tu? Também estou fixe. O que é que se passa por aqui? Olha, estamos aqui a fazer emotional talks. Estamos aqui a falar com viewers e os seus problemas amorosos. O emotional talk mais rápido da tua história. É pá, yeah, tipo, este foi rápido, mas também porque não havia grande coisa a dizer mais, meu. Ele está numa situação em que, sinceramente, ou faz isto, porque senão é injusto para a miúda. E ter feito isto agora, que já está com uma certa confiança com a outra miúda, é pior. Mas pronto, o que é que ele pode fazer? Eu também percebo, não é? Não carrega. Porquê que o teu telemóvel não carrega? Sério, nós fazemos sempre isto, lady. É uma coisa normal aqui nesta stream. Já esteve a começar a meter conversa com a gaja que anda debaixo do olho. Pá, Tony, sim, não perdes nada, meu. Rod, como é que é, meu? É melhor perderes agora do que quando começares a... É melhor começares a pensar nisso agora do que quando começares a gostar mais dela, Tony. Se já mandei a letra, só precisas de me aceitar a ler. E a Samuca, já te aceito, mano. Espera aí. As melhores amigas da minha BFF estão sempre a fazer coração para mim e para a minha BFF. O que é que eu faço? Para mim e para a minha BFF. As melhores amigas da minha BFF estão sempre a fazer coração para mim e para a minha BFF. O que é que eu faço? Mano, cá para mim tipo, pode ser tipo na brincadeira mesmo. Isso não quer dizer, se fazem para ti e para a tua amiga, não deve ser com a intenção de vos engatar aos dois, não é? Inspector Max, aquilo era aquela base. Inácio. Dá um gajo. Está um gajo nos irmãos só toques? Está. Então vamos puxá-lo. É o Freire. Freire! Estás aí, meu? Fala comigo. Sim. Ah pá, eu não acredito. Vocês vieram com uma voz desta, mano. Eu. Opa, Freire. Estava a sentar. Ok. A ver o jogo. Sim. O Porto marcou. Sim. E eu fiquei muito contente. E esse é o teu emotional talk. Mas depois. Ele. Anularam o golo. Eu não sei o que fazer. Podes-me ajudar? Olha, Freire, acho que devias ir. Primeiramente devias ir pegar num pacote de lenços, ok? Pegas num pacote de lenços e tens okay. Que limpar essas lágrimas da cara. Porque ninguém merece ver-te chorar. Ok, Freire? Ok. Obrigada. Primeiro que tudo. E depois, o que vais fazer é. Vais imediatamente. Deslocas-te imediatamente ao Estádio do Dragão. Ok? Mas o jogo é em Braga. Não interessa, mas deslocas-te ao Estádio do Dragão. Tu ainda não percebeste onde é que eu vou. Deslocas-te ao Estádio do Dragão, vais lá falar com a recepcionista e vais dizer assim, olha, eu quero abdicar de ser deste clube e vou mudar para o Sporting e pronto, e é isso que tu tens de fazer, meu, porque eu acho que é mais... Epá, mas estás a brincar. Não estou a brincar, não estou a brincar que tu és de um clube muito merdoso, Freire, és de um clube muito merdoso. Oh. Acho que precisas de... Quer dizer, se fosse do Benfica, eu ainda compreendia. Benfica também, yeah, ainda era pior, se fosse do Benfica ainda era pior. Não, estou a brincar. Estou a brincar, Freire, mas pronto, mano, fico muito triste por ti, meu. Fico muito triste, meu. Ok, ok. Percebo a tua dor, meu. Grande abraço, Freire. Obrigado pelo teu emotional talk, foi muito bom. Foi bom para descomprimir. Adeus. A cena dele bugou agora no fim, não repararam? Ele tipo falou com uma voz, bué. N reage, estimasse ainda, este beat. Já vamos ver, Alex, espera aí, mano. Try, conta-nos, o que é que se passa, mano? É assim, eu não sei por onde é que é de começar. Okay. Acho que é importante ressaltar que sou do 8º ano. Ok. Existem três gajas. Existem três? Mas é uma longa história. Existem três gajas okay. Lá no meio, okay. Mais importantes. Ok. Tudo começou o ano passado. Pronto, eu tinha um amigo meu que curtiu de uma gaja. Sim. E ele dava-se com ela, sabia, mas eu não falei. E eu não costumava falar muito. Que eu não era da turma dela. Ok. Então ela entrou para a minha turma, passou-se um ano e o gajo começou a deixar de gostar dela até que pronto. Sim. Nós deixamos de ele deixou de falar com ela, não sei o quê. Sim. E eu comecei a mandar bem com ela e comecei ali a sentir qualquer coisa. Sim. Comecei, não sei o quê. E eu estava com a... E podemos chamar esta que eu comecei a sentir alguma coisa por ela, a rapariga. Pois veio a ver que é mais tipo uma ajuda, que eu comecei a falar com ela, que havia uma gaja que na altura me estava a deixar um bocado constrangido, porque a gaja... Eu estava lá em qualquer sítio e a gaja vinha-se para cima de mim e começava-me a esfregar certas partes do corpo. Contra a minha vontade. Espera lá, o quê? Não,
Mas espera lá, qual gaja? A primeira gaja? Não, a outra. Outra gaja vinha para cima de ti e esfregava partes do corpo em ti. Só que tipo, não assim a dar a entender isso, mas lá no fundo fazia isso. Ok. Mas como é que se faz uma coisa? Como é que se faz uma coisa dessas sem dar a entender? Tipo, como é que se esfrega? Não, ela que não queria dar a entender que queria fazer isso. Ah, ok. Então fazia sem querer, mas ou fazia por querer, mas dizia-te que tipo, mas. Como é que eu ainda não expliquei onde é que ela entra na história? Okay. Ela começou ali a fazer pressão. Era tipo, para eu contar, não era assim meio fazer pressão, mas ia dizer, não, podia contar, não sei o que é que tu gostas, não sei o que. E eu, uma vez que eu estava com ela e estávamos hoje, eu comecei a desabafar com ela porque eu estava a passar com isso com a gaja C, aquela que se andava a esfregar em ti. Sim. Ok. Só que eu às vezes estava no telemóvel, não sei o que, e ela chegava lá, pumba. E eu, pronto, eu comecei a desabafar com ela, e ela começa a cagar nela, começa tipo a falarmos com ela e que é para ir para o pessoal que não sei o quê, e eu comecei a fazer isso. Sim. E eu na altura comecei a ganhar confiança com ela e contei-lhe. Sim. Ok, contei-lhe, não sei o quê, contei-lhe daquilo que eu senti pela outra, ela ficou um bocado à toa, mas depois começou a perceber. Sim. Até agora tudo bem, não sei o quê. E eu, entretanto, ela e eu fui a uma festa, nem sabia que ela, que eu, se dava com a pessoa a quem eu fui à festa, mas dava-se. Sim. E lá, eu encontrei um amigo meu da primária que nós já nos vemos há imenso tempo e cumprimentar, não sei o que, estivemos lá, os dois na Chile, e eu contei ao gajo. Porque eu comecei, eu conheço lá a gaja e eu comecei a ver, e eu conheço-a bem e sei quando ela começa a mostrar sinais de que está que gostava e ela começa a dar esses sinais sem que. Aí ele, só que ele, como não o conhecia, não reparou nisso. Sim. Então, eu como já tinha reparado, eu contei-lhe. Olha, vou-te contar uma cena aqui e eu gosto dela. Então, mais tarde, antes de nós irmos jantar todos, estávamos todos a ver um filme no sofá e a gaja começa-se a encostar a ele, a tocar. Só que o gajo, como sabia que eu gostava dela, o gajo começa-se a afastar. Tá, mas chega uma altura que ele tira, ele está agarrando a mão, só que ele tira a mão para ir fingir que é o telemóvel. Sim. Conclusão, não sei o quê. A gaja tanto de vazar e quando chega a casa, mete conversa comigo, só que eu também estava a chegar a casa. Portanto, passado 5 meses eu não fui embora. Sim. Começa a meter conversa comigo e desde aí eu comecei a falar mais com ela, assim, mais por mensagens, que eu antes só costumava falar com ela pessoalmente. O que é que acontece? Eu decidi lhe contar. A minha amiga diz: olha, bora contar agora, já está na hora, não sei o quê. Eu contei-lhe. Desde aí que ela nunca mais falou para mim. Quer dizer, fala, mas se encurtam em muitas conversas, por exemplo, eu estou a falar com ela, não sei o quê, e a gaja meio que caga em mim, estás a ver, diz, por exemplo, não sei o quê, está bem, e nunca mais me diz nada, e tenho de ser eu a meter as conversas que quero falar com ela, antes, tipo, e ela fazia questão, quando ainda não sabia, chegava lá, tirava algumas coisas e ajudava-me, porque eu estou numa escola de música e ajudava-me a levar os instrumentos e isso, e agora não me diz nada, não me ajuda e começa a cagar em mim. Sim. E uma cena que eu não sei se, mas acho que tem a ver, é eu estou ao lado de outra gaja e eu estou-me a dar bem com ela e eu faço uma piada jantar e isso e nós ficamos a rir, não sei o quê, passamos a aula na galhofa. E ela de vez em quando olha para mim e como se estivesse tipo, meio que preocupada com ela assim só que se, tenta não dar a ver, só que eu estou sempre não sei o quê, e reparo. E depois tenta meter conversa com outros gajos que é para também para fazer uma cena. Essa história, mano, tenho-te a dizer que eu acho que já ouvi muitas histórias de muitas pessoas, mano. É muito confuso. Mano, é confuso porque tu tornas isso bué confuso, puto. O que é que interessam Pois. essas gajas todas? Qual é que é o problema aí? É a primeira gaja, aquela gaja que tu disseste que gostavas dela e que a gaja, tipo, de repente deixou de falar contigo. Foi isso. É esse o problema da história. Pronto! Então, o que é que interessa à gaja que se esfrega em ti? Onde é que entra a gaja B? O que é que interessa à gaja que está ao teu lado? Tipo, nesta história toda? Não, Nada! Não entra, não calma, calma. tem papel nenhum. Não, é assim, porque essa que andaste a jogar, não sei o quê, dá-se muito bem com ela. Ok. Ok, e ela dá-se muito bem com ela,
E a outra, a que eu contei tudo, eu acho que ela foi ela que mais me fez pressão a contar, eu não sei. E ela anda a, e ela de vez em quando anda a ter conversa com ela a ver que é para também para saber se ela tem intenções em mim ou não. E o que é que ela te E diz? pô, diz que ainda não sabe nada, mas que vai descobrir, não sei o quê. Mano, E vou eu estar vou cansado. dizer, não é preciso ela ir descobrir, mano. Tipo, se a outra não te disse mais nada a partir do momento em que tu disseste isso, tá aí a resposta. E ah, pois. Pronto. Tipo, agora cagas nessa gaja e vais arranjar outra gaja. Tipo, é tão simples quanto isto, trai. Tipo, não vale a pena estares aí sempre a bater nessa, porque se a miúda te afastou de ti é porque já se sabe qual é que é a resposta. Não vale a pena estares a bater mal por causa disso, mano. Acredita. Pronto, e é isto. A única coisa que eu tenho para dizer, trai. Desculpa ser tão curto Não, e eu sei, eu sei. objetivo, mas é a cena, meu. É a principal cena a reter. Que essa miúda se afastou de ti é porque ela não gosta. Pronto. Não sei também a mesma coisa. Pronto, é assim. Pronto, trai. Espero ter ajudado, meu. Obrigado. Ora é essa, meu. Grande abraço, meu. Porta-te bem. Ah, só. Tchau. Coitado, mano, o puto ficou mesmo triste. Mas é que a história foi bué grande, meu. Tipo, eu não percebi onde é que entravam as outras gajas todas nesta história. Fiquei bué da confusão. So I will go. I'm still